fasten seatbelt sign and we would ask you please to return to your seat and fasten your seatbelt securely. Please ensure the back of your seat is in the upright position, the armrests are down and the table in front of you is stowed away. Would you also make sure that your hand baggage is safely stowed either under the seat in front of you or in the overhead locker. Queiram permanecer sentados até que se apague o aviso indicando que os cintos de segurança devem estar apertados. Verifiquem se têm todos os vossos artigos e bagagem de mão. Esperamos que tenham tido um voo agradável e muito obrigado por terem voado na British Airways.
até o aeroporto. Next stop, please. Next stop, please. Quero que vá para o preparar. Olha, olha. On behalf of Captain Chalmers and the crew, we'd like to apologise for the delayed arrival of this flight, but we hope you've enjoyed it with us anyway. And we look forward to seeing you on board again soon. Thank you and goodbye. Olha que aeroporto pequenino, depois daquilo que nós vimos. Look at the friends.
qual é? Bota nos outros? Vês? Pega, pega, vá. Pega, vá. Leva, leva. Já estão a ficar, os brancos já estão a ficar escuros. Começam a crescer lá. É. Deixa pegar. Deixa pegar, que a gatinha gosta de pegar, ela pega nela assim. Ela vai pegar neles. É, deixa ver. Eu nunca vi. Pega nela assim por pescoço, olha, elas são grandinhas. Mas não faz mal, faz da frente, Sarinha. Oh, Sarinha, faz agora da frente, faz da frente. Sai da frente, deixa a mãe pegar para ver. Para o pai filmar. Já está um. Ou não, dois. Ainda estão dois. Olha, deixa aí, filha, deixa aí, filha. Deixa ela levar. É a mãezinha deles. Deixa não faz mal. Deixa a mãezinha levar. Ainda deixa ficar um. Olha as unhas deles. Já são grandes. Ali. Pois, pega, perturbar. Pega, fofinha. Está aqui cá. Um. Anda cá, ah, ela vai ficar agora um. Ela está aflita, como a dizer. Ela não deixa estar. Essas. Mas também estava a começar a dizer. Tem um sonho. Deixa estar. Que a menina faz mal. Deixa-os. Deixa a mãe levar, coitadinha. A mãe fica triste. Deixa estar. Olha que eles têm medo. Porque é natureza. São bebezinhos, pronto. Fofinha! Não é? Fofinha, fofinha. Só este é que tem rabo. Tem. Mas tem aqui um branco. Ó, Sarinha, tu matas os bichinhos. Olha, nasceu com o lado de tu assim. Vai ser engraçada que tem, coitadinha. Fofinha! É que parece que é tudo baixo. Meu filho que sabe. Oh, fofinha, olha, olha, coitadinha da fofinha. Leva as meninas, leva, leva as meninas, leva. Leva, leva, leva. Olha este. Pega, pega, pega. Deixa estar, Sara. Deixa pegar, Sarinha. Olha a mãezinha a pegar. Deixa. Deixa pegar. Está filmando. Olha, este é muito sugadinho. Não chora, sim. Não chora. Já pesa. Já está muito. É muito meiguinha, é assim, não, tal e igual. Estes gatos não costumam ser assim, costumam ser mais bravos. Vai, leva, mãe. Deixa agora ver. É muito meiguinho, não costumam assim. Olha que eles são pequeninos, eles têm que nadar muito. Mas ainda onde estiveram cá o fofinha. Meu filho e a minha nora que vive comigo, o meu neto está mais vezes bem calçado. Se é menino ou menina. E ela meia para eles cantam. Fofinha. Sei lá como é tudo. Já fofinha de buscar os filhinhos. Olha, fofinha. Parece impossível, parece. O amor de mãe. Sim. Ah, é muito, muito escuro. As crianças de costas são todas iguais. Olha, vamos
cá, Sally. Anda cá, Iguilinho. Agora anda cá, Sara. Vai a Sara. Depois a avó também. Deixa agora só as duas. Agora na corpa, está bonita. Duas catafuas, sim. Catafuas ou como é? Catatuas. Aí é catatuas. As papagaias. Aí ela... O piu-piu. Aí com este lacinho ela vai ficar. Olha o sarópico, olha a sarinha. Segura, vai ficar na fotografia. Agora tens de sair tudo aí para fora. Sarinha, olha para mim, olha. Olha, olha que és um passarinho. Olha, ela fechou os olhos. Pronto, outra. Olha, Sarinha, agora tu sozinha, anda lá. Agora a Sara sozinha. Sarinha, que o pai vai chegar mais para a beirinha. Põe os bolinhos à beira dela. Anda lá, Sarinha, olha. Olha o pai. Olha, olha para mim, olha. Olha agora, quietinha. Vamos lá fora. Olha, o passarinho vai sair da máquina, olha agora. Olha. Estou. Estás, já está. Muito bem. Agora, mais para dentro. Agora senta. Ou senta aí. Com a Marta também. Ai, que bom. Assim está bem. Ai, que bonito. Quando eles pegam o topo, não morremos. Não adianta nada. Que bonito! Olha, tá. A Marta que está bonita. Pronto, tudo bem. Agora toda a gente. Vamos embora, vai a gente lá. Vamos juntar aí todos, vamos embora. Só tirar os quatro trofias ainda. Vamos embora, juntar aqui todos. Aqui, vai, de pé, não há problema nenhum. Opa! Assim. Não está de pé, de pé. Está de pé, olha para mim, está? Olha para mim. Chegas mais para os outros, vamos para os outros, vamos para a vá. Espera lá. Olha ali o pai, olhar para ti. Pronto, olha. Abrindo, agora escapa-te daí. Ou queres ficar também aí na cima? Ah, pode ficar. Está muito bem. Pronto. Outro mais gente. Agora vai tirar com o meu pai. E se eles explodem? Agora vai tirar com a minha mãe. Olha cá. Então já que estás a fazer alguma coisa, faz alguma coisa, não sei o que serve. Põe-te aqui esta distância. Pronto, e agora foca a câmara. Sara! E agora, outra vez a dona Sara? Sara! É com a mamãe, não é filho? Ora. Mas só vai sair a parte de baixo sua, não entra nessa aí. Sara, Sara. Olha ali para o pai. Olha para o pai. Olha para o pai. Olha aqui. Está aqui a minha Sara. Olha, olha a Marta ali, olha para ti. Olha. Olha ali a Marta. É, só brincadeira. Pronto, então faz aí, vai um bocadinho, está aí, vai um bocadinho. Faz Sarinha, anda aqui. Sarinha, olha para aqui. Olha. Não põe atrás, não põe atrás. Sara. Põe aqui para lá. Vai. Está aqui para a frente. Sara, olha para a mãe. Oh, Sarinha, Sara, olha aqui a mãe. Olha, olha o que está aqui. Olha, olha para a minha mão. Sara. Olha, vamos embora. Assim. Olha, aqui. Depois vês que o papai te bate. Depois bate. Não, não é um problema de bater. Ele deixa, ele deixa. Puxa. Pronto, mata. Olha, deixa estar assim. Deixa estar. Sai de preparar todos. Vamos lá, prepara. Tudo aí, Sara. Sarinha, está quietinha agora aí. Acho que enfiou o gatinho. Ó, vem cá aqui. Olha o miau, olha o miau para mim. Pronto, está bom. Agora põe-se lá todos outra vez, se quiserem. Já tiraram uma com a Marta. Olha lá, uma com a Marta. A Marta está muito linda. Este movimento que está a ver pessoas lá para a frente, deixa que está a filmar, está a ver? Foca as pessoas à gente. Pronto, está a ver então. É, Sara, põe de pé. Queres ficar com a mãe e com a Marta? Anda cá. Chega, anda lá. Para ali, para ali, para ali, para ali, anda lá. Raio. Agora foi demais também, foi para 500 metros. Ao meio da árvore. Assim aí, pronto. Ao meio da árvore, para não apanhar as casas. Ah, não é só isso, é para não apanhar a sombra também, mas atrás da árvore. Pronto. Olha que cara tão... Mais, já está. Agora todo mais lento, se quiser. Chega, anda lá. Chega mais. Devagar, devagarinho. Deixa estar, que eles, deixa andar assim à volta. É que ficam cá assim muito depressa. Olha, olha ali o pai daquela. Olha. O cara quer ver aqui.
Que bom! Epa! Logo está dentro, pode? Agora é mal me dizer logo de outra vez, quer ver? Eu não queria portadinho. Pronto, ali, ali vai dar ali no jardim. Ai, que bom! Vamos encher a árvore, bobulinho. Olha, olha. Olha, senhorinho, olha, olha que bonito que está a ficar. Para, para de ver. Olha que bonito que está a ficar. Para fazer o que quer fazer. Olha, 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 olha. Ela achou piada aos bolos, depois aparecer com o vento. Olha para isto, olha que engraçado. Olha. Já viste? Olha. Olha, Sarinho, olha que bonito. Ah, põe este aqui, olha, olha, olha. Olha, aqui. Olha, que bom, olha. Ela achou piada feia aqui, depois aparecer. Olha uma das minhas pedras, olha, olha, olha. Não, olha no mar, é nesta. É bem nada de caro. Ela leva-nos pés. Sara, olha, vamos tirar isto. Oh, Sara, vira para o pai. Sara, vira para o pai. Anda cá. Anda cá. Olha, olha, olha. Olha esta coisa. Olha a frente. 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 Olha. Não gosta destas? Não. Eu estou a fazer uma bola. Aqui. Põe nesta, Sara. Agora vou levar eu. Ó. Oh. Ó. Oh. Olha, ela está para aqui. Ela vai poder ir o que é. Não, está bem bom. Ó. Oh. Queres pôr este? Não, olha. Não queres pôr este? Olha, queres pôr este? Olha, anda para onde foi isto? Ó, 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 tu leva-te das rádios. Olha para mim. Olha, olha, olha. Anda cá, então, vamos por aqui. Olha, a saia está a cair. Oh! Olha a saia. Isso não presta. Isso não presta. Mostra cá. Mostra. Mais? Oh. Olha, olha, olha. À beira pode ser mesmo encostada, não há problema nenhum, só que não se põe na frente, sabe? Depois não se vê aqui tem mais. Olha, olha, olha o pipiolo. Olha lá para lá. Está a ver aí que está bem. Olha, olha lá. Espera um bocadinho. Olha, olha. Ih, canta com. Olha, a mata também está a fazer. Essa está muito bonita, Sara. Olha para tanta coisa que ela está fazendo. Como é a pequenina. Eu vou dar esta aqui. Aí ficou. Olha, opa. Olha. Vê uma árvore. Vou dar esta pequenina. Olha. Cadê esta era pequenina? Queres cá tentar aqui? Olha. Queres cá tentar aqui? Espera. Vamos botar esta aqui então. Vamos lá. Oh. Vamos botar esta aqui. Ih, tanta coisa. Olha, quer passar? Quer passar tu? Pega lá, até sem bioma. Queres passar? Não, está tudo para aí. Espera aí. Espera aí, espera aí. Espera aí. Pronto, já pode passar. Olha, e agora?
E esta de pão de pão? Olha, não as arrebentes que elas estão tão lindas. Deixa que eu vou colocar elas para baixo. Espera aí. Olha, para cima, também está bem. Olha o pulso. Ai que coitadinha dela. Esta aí,
Então... Tenta já voltar! Ó, Sara! Está muito longe, talvez, mas... Ai, que bom! E também vamos... Aquela? Para cá, então. Eu quero mais! Olha, olha esta! Anda a botar aqui, neta. Anda a botar aqui, neta. Anda por este lado aqui, por aqui. Se o salmo daqui. Anda cá, anda por este lado aqui. Voltamos aqui, ó. Assim. Ó. Agora um pouquinho aqui. Oh. Ipa! Já foi muito. Agora mais um bocadinho. Vai ficar lentamente toda a gente, anda lá. É? Vai chegar para cá. Para cá, anda lá. Mais um. Agora vai ter nesta coisa. Ah, se for cigana, a cigana é lá. É, cigana se fala. Chega-te para cá. Anda a ler o meu sino, não espero. Ah, é bom. Está bem? Está bem. Olha, dá mais uma voltinha para tirar. Faz mais uma fita, uma pose. Assim mesmo. É, agora ia dançar. Dança aí o sol e dó. O dó e só. Olha, e nessa pequenininha daqui? Está bem? Tá. Então anda para aqui para mim. Estou mais aqui. Olha. Onde vai? É que tu bota ela toda, não dá? Devagarinho, devagarinho. Mas olha que agora outra. Aqui. Nesta aí. Não está bom. Cadinha dela. Cadinha dela. Cadinha dela ainda tem água. Cadinha dela, assim. Pronto, esta já bebeu. Agora vamos a outra aqui. Olha. Ela está a beber um pouquinho ainda. Mas já bebeu aqui. E agora? Vai ser esta aqui. Marta, essas fotografias nunca ficam boas, ficam contra a luz. Olha, olha, estou botando todo um avião, não boto sozinha. Oh, deixa-me ajudar, eu ajudo a botar. Olha, partir esta plantinha, a cutadinha dela, olha a cutadinha dela. Olha, agora aqui. Olha, olha, assim. Quer ver que foi o melhor remédio? Foi este? Olha, olha, olha. Aí uma pinguinha. Vamos botar agora aqui nesta. Nesta. Oh, Sara. Sara, olha. Vamos botar nesta aqui assim. Ó. Assim. Ai, que boa. Ai, que boa. Linda. Agora vamos ao outro lado. Eu tenho que puxar. E onde vamos botar agora? É de onde? Aqui nesta? Então vá, anda para aqui para o pé de mim. Anda para aqui assim. Agora vira-te para ali. Agora vá, põe-te aqui deste lado, mais aqui. Assim não, assim. Isso, vês como sabes? Olha, olha. Olha que bom, olha. Olha. Tem que ela cair. O quê? Acabar, não temos mais. Umba. E agora? Nesta aqui. Vira-te para cá. Anda. Anda para este lado aqui. Anda para este lado aqui. Vira-te cá. Olha a tua mãe lá, fazia pouco ti. Ai, que ela leva duas sapatadas. Vai. Vamos lá ver. Olha, olha. Olha. Olha, mas não tens muito tempo para controlar. Estás a perceber?
Vais ter que enrolar, Marina. Puxa, para baixo, força, até baixo. Ela não vai buscar isso. Batata. Oh, mãe. Oh, que chato. Batata. Oh, Sara, eu estou a apertar até o respeito.